ainda não me conhece, eu sou a Tata Lanzoni, consultora de imagem e estilo, e hoje vamos falar de jaqueta biker, que estamos vendo bastante nessa temporada. É uma peça atemporal, para quem ainda não sabe, essa jaqueta teve a sua origem entre a década de 50, conhecida como jaqueta perfecto, jaqueta aí de motociclista, tá? Vinda no movimento jovem, os rebeldes pra época, então veja só, do movimento aí do rock crescente, os motociclistas, então um material resistente para quem pilotava as Harley Davidson, entre outras aí, com esse material aí feito em couro, tá? É uma peça que expressa muita jovialidade e até hoje é símbolo marcante do rock and roll. E por mais clássica que seja, por ser uma peça que existe há muito tempo, é uma peça esportiva, gente, justamente por ter muitos zíperes, botões e bolsos. E veja que interessante, quanto mais informação eu coloco no casaco, esses aviamentos, né, botões, zíperes ou bolsos também, mais esportiva e casual a peça se torna. E como usar a famosa biker, né? Então, ó, com jeans, com saias, vestidos, compondo aí o seu look com tênis, com bota, tudo vai depender do seu gosto e estilo, tá? Como eu te disse, deixa o visual mais descontraído, além de bem vestido, seja hoje, amanhã ou em qualquer lugar do mundo. E o que me diz? Gosta? Já usou aí em outras épocas? Comenta aqui comigo. Um beijo e até a próxima semana.